Eu converso agora com o DJ das estrelas, sabe quem? DJ Celso. Ele morava em Cuiabá e hoje em Balneário Camboriú. Está se apresentando no 15º Festival de Praia de Araguaína. E é com ele agora que eu tenho o prazer de bater um papo legal, saber um pouquinho da carreira artística dele. Prazer. Tô do ladinho de Balneário Camboriú, mas tô pertinho, tô 20 quilômetros. Ah, hoje, graças a Deus, a gente tá aqui nesse 15º aniversário de Araguaína. Tô feliz por estar aqui pelo Silvinho. Sei que ele... Não foi fácil para ele fazer, ele teve que fazer tudo sozinho, até mesmo na parte financeira foi dele. O cara foi espetacular. E tá dando esse presente pra galera. E amanhã eu vou estar... Sobre a minha agenda, tô falando. Eu não entendi bem o que você perguntou, desculpa. Como é que está os seus trabalhos, a sua vida artística? Então é isso. É. A gente tá trabalhando hoje com o Silvinho. Amanhã eu vou fazer Dourados, semana que vem eu vou fazer Mato Grosso. Na outra semana Rio Grande do Sul. E vai assim até o final do ano. Mas me conta um pouquinho das suas produções, do DJ Celso na estrada. O que eu produzi que tá fazendo um sucesso legal é a nova do Gustavo com o Xan de Avião. Essa aí tá bem estouradinha. Mas já fiz outros remixes, fiz um pro... Esqueço o nome dele, é o... Ai... Solteiro não trai. Só que eu fiz a outra música dele. E fiz também da Nayara Azevedo, Pegada Que Desgrama. Essa eu fiz junto com um parceiro, que é um DJ lá do Rio Grande do Sul, e venho fazendo esses remixes sertanejos, porque eu tenho feito aberturas dos shows. Então eles me pedem, eu vou fazendo, fica aquele bem bolado e tá legal esse momento. Essa questão da produção, isso é uma constante na vida do DJ? Tá sempre produzindo? Pra mim eu comecei a produzir depois de velho, porque como eu tinha uma corrida muito grande de shows... Você considera velho? Mais ou menos. porque antes eu tinha muito corrido, as coisas eram muito corridas, aí hoje sobra um tempinho. Lá na praia tem uma inspiração boa, é um lugar mais, um ar mais puro, a gente... Gostei, hoje estou curtindo. Com esse trabalho já tem uma aposentadoria garantida? Eu toco tem 36 anos, tem que ter, né? Eu tô há 36 anos, então tá bom, tá legal. Momento bom financeiro também. Alok? Alok é um moleque bom, eu curto muito o Alok pela coragem que ele teve. Ele teve uma coragem que eu não tive. Eu, como eu toco há 36 anos, quando eu tinha 27 anos, eu recebi uma proposta, e na época só tinha eu. Eu tocava no Balneário Camboriú, era o DJ do verão mais badalado do país, e teve uma pessoa que me ofereceu para mim seguir essa carreira séria. Era um momento, eu teria tido um volume, talvez não o Alok, porque o Alok foi longe, né, cara? Ele conquistou o mundo, ele cruzou fronteiras, mas no país eu teria um... E eu não tive coragem, por causa... da minha família, dessa correria de shows, hotel, não descansa, não... A proposta era boa, mas não ia ter, não ia ter tempo pra minha família, não ia ter tempo para minhas coisas, e fiquei com medo. Nos últimos anos eu percebi que você está cuidando mais da saúde. Bastante, bastante. A gente tem que se cuidar, né? Vai chegando uma certa idade, você por obrigação, você tem que... Na verdade, eu sempre me cuidei. Uma das opções de eu não seguir a carreira artística na época era difícil, cara. Hoje é mais fácil, hoje mais companhia aérea rodando. É mais barato os voos. Mais barato os voos, os próprios jatos fretados estão mais baratos. Na época era um inferno e era difícil, então é mais fácil hoje. Anos Dourados em Alto Araguaia. Essa é top. Essa é uma festa que marcou 2018. É uma festa assim que fico feliz e eu junto com o Max, assim, o Max é idealizador e eu sou o cara que animou, que a gente trabalhei junto com ele. E você vê uma festa numa cidade, tem quantos mil habitantes, Alto Araguaia? Cerca de 18 mil. Acabar os ingressos da quinta-feira de uma festa de sábado é uma coisa meio inédita, né? Coisa de shows grande. E foi o trabalho do Max. Ele é a peça-chave disso. Trabalhou com antecedência, fechou com... E a gente veio trabalhando na live, a minha live hoje no Face. É forte isso, né? Mais forte que a do Alok. Verdade. Você tem muitos seguidores. Não é seguidores, ele tem mais. Mas eu consigo colocar... Você tem também, muitos seguidores. Eu tenho muito, mas eu consigo colocar pessoas online. Que fica... Eles... Não sei se é porque essa história é minha longa, entendeu? Não, o Alok consegue também. Mas eu vejo, exemplo assim... Seguidores com 1 milhão de seguidores, eu tenho 120 mil no Face. E eu coloco 2.600 pessoas online, alcanço 600 mil pessoas numa publicação. Então é difícil, é como se o cara de 1 milhão tivesse aí números grandes, entendeu? Então eu fico feliz. Eu acho que é essa história que eu construí nesses 36 anos tocando. Muito
bem, gente. Olha, eu tive o prazer de conversar com o DJ Celso. Ele vai se apresentar daqui a pouquinho no palco principal do 15º Festival de Praia de Araguaína. Sucesso. Aonde você pega, continue animando. A TV pega em que região? No mundo inteiro. Porque é o nosso canal no YouTube, a JNTV no YouTube, então tá no Facebook. Então a gente vai passar o link para você depois. Passa pra mim, eu compartilho lá e vamos divulgar. Grande abraço. Forte saúde, que Deus abençoe. Valeu.